Oh, actually, I need a little help here to make this thing work. You want to come over and help me? Todos vocês devem conhecer o jogo Guitar Hero. Uou! Por onde ele passa, todo mundo pergunta pra ele, conta pra ele como as pessoas venceram ele no jogo. So right here, right now, we're gonna find out which is better, the Guitar Hero or the real thing. Right here, right now. Então aqui e agora, a gente vai descobrir quem que é o melhor, o jogo ou o cara de verdade. Ain't nothing like the real thing.